Olha, já me estão a atingir por trás. Quero ver, Luís, como é que vais fazer? Está ali, está tudo. Eu vou deixar o lixo ali. Oh, ui! Oh, secador! Luís, sabes que mais? Acho que vou voltar para o pé de ti, Luís. Acho que vou voltar. Só acho, sabes? O que foi? Opa! Está aqui o lixo. Está ali um gajo. Parece ser bot, mano. Não me importa, parece que já gastar 100 balas todas. 59! É bem! Grande seca, Eu estava a mirar, mano. Ele parece aquela que leva no cu. E o Neves? Não, é outra. É, dá-lhe. Aí, ó, o Pink, eu ia ver onde é que eles estavam, mano. O Neves parece que está um sniper. Não. Ainda bem. Eu vou até. Calma então, só do Fortnite, não é assim? Daqui a pouco ele diz-me a mim. Daqui a pouco. Mas como é que tu falas com isso? O Discord se o Luís não tem micro? Ah, falas por telemóvel, já caga. É, eu estou a falar por Discord. Esqueci que o telemóvel também estava para Discord. Também dava para o Discord. Ah, onde é que está o gajo que tem sniper, velho? Não o sei. Que não é tudo. O gajo que não é tudo. Já não tenho. Já só tenho 17. Eu dei-lhe todas. O gajo que tens de dar a bruta, o resto vou. Pronto, o problema é ah, ok. Não. Eu já sei, mano. Só tenho 17, mano. Olha mais ali. Anda, sacador linda! Toma, anda, bora, vamos! Anda, sacador! E onde eu estou mais? Os gajos ainda não copiaram isto, mano! 3 minutos! Vamos em ponto de apanhar o wardrobe. Aqueles dois fazem uma dupla incrível, ó, Luís. Por acaso? Para cá, faz, Luís! Na casa do chalé! Aquilo onde é a casa do cabrão? Olha o fio de barco, não fica a agência. É ele. Não mates. Não. Não era gajos? Pobrezinha. Olha que era. Olha cá acho que era. Ah não era. Não vê nada de jeito, mano. Não vê nada de jeito. Mano, eu quero saber desse sniper que o gajo. Acho que o mataram e vazaram. Acho que alguém o matou e ele vazaram. E gajo? Não? Parece que a duplinha vai morrer, não é? É, calma, para estar aqui tanto luta, há aqui gajo, Luís, calma. Olha aqui, mini, há aqui mini. Luís nem pensa, mano, olha, já apanhei sem que com a bola. Eu não sei como, vou pôr uma de frente, tá bom. O gajo da sinal para uma tacada. As bolas de. Olha, bazuca. Eu não tenho balas aéreas. Olha, estou a ouvir tiros. Olha, estou a receber tiros. Olha mais. Mais um. Oh, mano. Olha, eles têm fontes, mano. Eles têm fontes. Agora que eu vi. Não, aqui, mano. Está tentando. Não, eu estou falando mais. Oh, toma só aqui. É o último aqui. Não roubes aquilo, não roubes aquilo. Matei! Não caiu? Matei! Eles vieram do barco, mano! Não, e o Rafael? Fazemos alguma dupla também? Tem mais rockets? Tenho duas, eu apanhei agora! Não vai, eu tenho duas! Olha, tenho 12 balas de rockets! E de shotgun? É, de rockets não! Ah, olha o Dodge, um 4! As quantas não? Fazemos double rockets! Tenho 13! Tu não estás a levar o medikit? Não. Estou a fazer. Anda, quantas bolas de M4 tens? Tenho sonho. Ah, ok. Estou a 63 minutos. Bora aqui de helicópteros, vou ter com eles. Ah, anda a pé mesmo, anda a pé. Ficamos agora mesmo. Eu vou aqui, velho. Olha o safe, mano. Olha, ó o sacador, apanha-me aqui e vamos buscá-los. Vamos pescá-los. Eu tenho 2 pés, eu tenho 2. Tenho um. Olha o caminhão do suor. Está aqui o caminhão do suor. Vem. Espera aí. Ia, velho, ele pode.
Não, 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 tem que matar tudo para que precisa. E aí, aí, aí. Olha, gajo, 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 gajo. Nós vamos ao drop, peraí, nós vamos ao drop. Para aqui mais um, nosso lado esquerdo, nosso lado esquerdo, nosso lado esquerdo. Olha ali uma parede, e olha aqui outro. Deixa-me a rocket. Deixa-me a rocket, dá bolas. Tem, tenho uma, tenho uma. Bora, mas olha, 49, esse está a soro. Não fiques bem parado. Olha, esse, ele está a 50 de vida. Cala-se. Bora, bora, vem, vem, vem. Vamos ao drop. Já, bora. Já estou a ver os dragões, mano. Oh, mano, esquece nem vem. Posso apanhar a bolsa? Gastou um lanche, gastou um lanche, gastou um lanche. Então, a minigun. Mano, olha. Olha, a nossa equipa já tem 15 kills. Eu tenho 5 kills. Tem 4. Vai ser boa remida. Olha, tem um jump pads. Mano, tem umas cores, velho. Ah, nós não queremos nada disso. Tem a arma do Deadpool, a mítica. Ah, isso é uma coca. Ah, olha, isso é uma pexi. Olha. Aí, eu não tenho shopping de jeito. Olha, o Wish, onde é que está o Wish, puto? Urgente para o Wish. Wish. Ah, olha, tenho aqui uma tática que eu vou. Ai, desculpa. Eu quero que esponja, esponja, esponjinha do mar, eu quero. Ah, ok. Ora, venham, venham passar, José. Pera, só vou ali buscar o loot. Apanha-me aqui. Pensa, faz as pessoas. Anda, anda, Luís, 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 anda. Bora, dá, dá. Ah, Luís. Ok, na boa. Apanha-me. Ok. Tenho 3 médicos. Tenho mais, sei, eu tenho mais. Bora, anda. Mais, mais, mais. Bora, eu vou-vos apanhar. Olha, bora, bora, dispara, dispara, Rafael. Bora, bora, foca, foca. Olha ali, olha ali, olha ali, olha ali, olha ali. Pera, olha ali. Amigos, mano! Oh! Não é desperdício! Não é desperdício! Olha, fiz merda. Olha, 50 de moeda ganhas no dano, mesmo. 56 na vida! É teu sacador! Matei, matei! Grande sacador! Finaliza! Estou a ver o amigo dele, estou a ver os amigos dele, estou a ver os amigos dele! Matei! 52 no shield! Está aqui isto aqui para quem quiser. Está aqui isto aqui. Matei um! Olha o Spider-Man! O Spider-Man! E a Scar Mítica! Também tem a Scar Mítica! Está ligado, está ligado! Vou meter jump pad, vou meter jump pad! Ah não, é isso, é isso, é isso, é isso! Para a minha vida, preciso de ajuda! Está ligado, está ligado! Eu tenho médico, eu tenho médico! Mas eu tenho um big shield para ti! Onde é que está o sponge? Olha, tenho dois! Mas está lá, olha ali, olha ali, gajo! Olha ali, gajo! É bota, é bota! Matei! Mas isso, 400 balas de cano! Mas já tens aí o Big Shield? Eu quero balas de rocket, dá aí! Eu tenho balas de rocket para quem quiser! Eu tenho balas de rocket para quem quiser! Já estou full! Levem balas de rocket para depois me dar para vocês! Eu tenho que match, ainda não me deram nada! Alguém leve, se eu preciso, que depois eu precisar, mano! Oh, putz, foda! Oh, mano, olha! Quem é que tem esse carminho? O que mais tem o ganda loot, mano? Ai, é o Luís, caga, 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 enganei. Mano, acho que não deu uma tática certa. Eu tenho uma tática certa. Peraí, SpongeBob, toma médico, toma médico, SpongeBob. Agora? Toma, mas é, não queres, toma. Foda-se. Agora já está win. Oh, agora o António, oh, António, agora não dá, mano. Está aqui, está a ouvir barco, está a ouvir barco. Estou ligado, estou ligado. Proposta se me deres o passe. Não quero. Ligaste, estou ligado. Hã? Não quero, não quero. Está bem. Cais, cais comigo, olha. Já, já, estou a ir, estou a ir. Não tem jump pad. Não tem jump pad. São os últimos, acho eu.
estou só nesse, estou só nesse. Ah, é o último. Ah, não, não é. Vamos assistir. Olha, porquê que eu ganhei umas asas coloridas? O que é que aconteceu? Tô. Puto, foda-se, o gajo é super de caralho. É o micro sempre na boca dele. Esse é o a cena. Tô. Tô, tá vivo. Mano, vamos tentar no último scope. No último vai ser no scope. Praticamente foi um evento, é isso? Foi e ainda é. Mas vai haver às 7 da noite. Ainda é. Da outra vez. Até quinta, até quinta. E a maneira de ganhar mais recompensas ou só tipo hoje às vezes? Ah, não ganhavas, se calhar ganhavas, olha, ganhavas umas mini, se calhar para beberes com os teus pais. Ganhas de cocô. Uns mini show. Para, né? Olha, somos nós que estamos dois. Vocês também estão com 3 armas míticas e não conseguem ganhar. Eu já vou estar no arbusto que vão passar. Vocês não vão conseguir ganhar a partida ou não encontram as pessoas? Olha, olha, nós não podemos. Por que é que eu estou? Eu acho que eles estão mesmo campo. Não, Johnny, o que achas? Oh! Quem explodiu o Rocket? Oh! Olha, os gajos podem estar ali, mano. Não, mas é o que eu estou a pensar, eu estou a pensar muito grande. Também está para aqui. Não! Puta, aqui também não está ninguém. Mano, eu só vou destruir o jogo. Sempre já estão no pantano. Ya, no pantano Glove, imagina. What? Peraí, dentro das falsas, Zé! Quem é que tem roupa? Quando as encontrarem, não os matem. Não! Olha, ganda alguém a roupa. Mano, quem tem roupa? Mano, eu tenho roupa. Eu tenho. Olha, a nossa equipa já está com 22 kills, porque nós matámos 22 gajos numa partida. Oh, mano, disparem! Rockets para as covas! É o que ele não foi. Oh, estou a disparar! Ai não, é o sacador! Pô, sou eu! É o sacador, sei lá. Olha, um perdeu-se na tempestade! Yeah, não, já estão no bando de drones, já estão no bando. Fogo, que grande fodido. Olha, eu tenho medo. Só falta um, estão todos a morrer. Os gajos estão a tentar sobreviver em pantano Glop no lago, né? Não, mas porquê? Eles nem estão todos a mesma team, só falta um. What? Eles devem estar no pantano Glop a tentar fazer aquele desafio de sobreviver ou tipo ganhar uma partida lá. Mas não, pera, espera. Ouçam. Se fossem todos da mesma team, aparecia knockout. A vê-lo! Estou a vê-lo! Está aqui! Deve ser de mim!